É melhor tomar um duche e vestir-me antes de ir para baixo. Fui às compras. Vou buscar os miúdos à escola à hora de almoço e depois sigo para casa para preparar a festa de aniversário do Jason. Não trabalhes demais. Adoro-te. Thank you.
Os planos estão a correr bem. Devo terminar na segunda-feira. Os planos estão a correr. Sim, não se mexeram desde a última vez que te pedi. A porta está sempre a prender. Dá-lhe um empurrão! Esse é o serviço que a minha mãe nos deu. Tem cuidado, ok? Não te preocupes, eu nunca seria responsável por um incidente diplomático com a tua mãe. É, Ethan! Tu disseste que ias ter cuidado. Desculpa, vou ter mais cuidado. Ethan. Eu não sei se já lhe disse isto hoje, Sra. Mars. Mas acho-a muito atraente. O senhor também não está nada mal, Sr. Mars. Eu sei qual é a tua ideia, Ethan. Mas agora não é boa altura para isso. Pena. Tenho mesmo de me concentrar nesta festa. Continuamos esta conversinha mais logo. Posso ajudar em alguma coisa? Não, obrigada. Acho que me desenrasco sozinha. O Jason parece feliz. Sim. Custa acreditar que faz 10 anos hoje. Parece que ainda ontem andávamos a namorar na secundária. Estamos a ficar velhos, Ethan. Quando é que os amigos do Jason chegam? Por volta das 14. Oh, espero bem ser capaz de controlar a situação para não ser como no ano passado. Encontraste o presente para o Jason? Sim, eu fui buscá-lo à loja esta manhã. Oh, tivemos sorte. Era o último em estoque. Vado! Não! A minha fita! Thank you.
trava uns sapatos para o Sean. Podes tomar conta do Jason? Só um minuto? Eu prometo que não demoro. Claro, não há problema. Nós não saímos daqui, pois não, Jason? Vamos, querido. Deus, não. Não, meu Deus, não.